Olha, my dear student, num outro vídeo do Fale Inglês Desde o Primeiro Dia, eu falei para você um pouquinho sobre a diferença do vocabulário passivo e do vocabulário ativo. Outro dia eu estava pensando, estava até conversando com um aluno meu e eu disse para ele o seguinte: que eu estava pensando que nesses mais de 30 anos que eu estudo inglês, imagine quanto vocabulário não passou pelos meus olhos, quantas atividades de listening, quantos materiais de escuta. Não passaram pelo meu cérebro, pelo meu ouvido, né, pelos meus ouvidos. Então eu aprendi, eu, eu vi muito vocabulário. Agora vamos lá, dos 100% que eu tive contato ao longo desses mais de 30 anos que eu estudo o idioma, é, quanto que eu consigo comunicar? Eu consigo comunicar aquilo que eu parei para praticar. Então, muitas vezes, é por isso que muitas vezes você lê um texto, você entende muito, mas você não consegue falar aquele, aquele conteúdo que está no texto. Você não consegue é, é, se expressar da mesma, com a mesma eficácia que você consegue compreender um texto escrito ou um material de áudio. Dani, eu entendo tudo, mas eu não consigo falar. Se você pedir para eu repetir o que eu ouvi, eu não consigo. Por quê? porque este vocabulário ele faz parte do teu vocabulário passivo. Se você quer comunicar de uma maneira mais fluente ou se você quer ter essa capacidade de falar de um determinado assunto ou usar determinadas expressões que hoje você compreende no áudio ou na, na leitura por meio da comunicação, o que você precisa fazer é praticar. Por quê? Porque ouvir a gente aprende ouvindo. Ler, a gente aprende lendo, e falar, a gente aprende falando. É por isso que eu disse para você no outro vídeo que você pode falar a partir do primeiro dia. Porque se você ficar o tempo inteiro só lendo e ouvindo, você está atrasando o processo da fluência. Você vai estar tá atrasando oportunidades. Você vai estar tá perdendo aí, né? Vamos imaginar seis meses, 180 oportunidades que são 180 dias de oportunidade para você praticar um vocabulário que é passivo, transformando esse vocabulário num vocabulário ativo. É lógico que é o tópico. Eu acho que é até muito sabotador a gente ter a pretensão de achar que a gente vai pegar todo o nosso vocabulário passivo e levar tudo pro ativo. Porque você não vai ser capaz de praticar, né, na fala, o 100% daquilo que você tem contato com o idioma é, por meio de listenings, por meio de leitura e tudo mais. Agora, uma coisa é certa, aquilo que você deseja comunicar por meio da fala, você precisa falar, ok? Então, vamos lá, conforme-se de ter muito mais o vocabulário passivo do que o ativo e entenda que se você quer ser fluente em inglês em determinados assuntos, tudo que você precisa fazer, ao invés de só ouvir e só ler, é falar sobre, praticar, botar para fora. Porque quanto mais você praticar essa, essas expressões, esse vocabulário na fala, mais fluente você vai ficar. Ok? Eu espero que tenha feito sentido para você isso que eu te falei, que tem tudo a ver com outro vídeo, porque que é importante você começar a praticar a partir de hoje. Aprendeu, já coloca em prática. Porque primeiro que a gente aprende errando. Você aprendeu português falando errado. Então nós vamos aprender inglês no começo falando errado, mas você vai dando polimento para o idioma e vai ganhando a fluência. Tudo que você precisa é praticar um pouquinho todos os dias, OK? E precisar de mim é só me acompanhar nas outras mídias, me visitar lá no site, mandar um oi para mim pelo WhatsApp. Eu vou ficar feliz de ter você comigo. OK? Bom, eu vou ficando por aqui, See you soon for another video. Bye bye.